E, velho, se você realmente quer produzir com qualidade de estúdio, você precisa saber fazer, né, um grave pesado, mano. E no trap, eu vou dizer para vocês que no gênero trap, que é o gênero que a gente mais foca aqui, que eu mais produzo com vocês, ele é o segundo elemento mais importante da música, mano. Então, quando você tem um grave pesado no seu beat, a pessoa fica mais impactada. E, tipo, o impacto que você cria é a chave para um beat profissional, alinhado com também a qualidade, com tudo isso que eu falei, beleza? Existem três tipos de impacto que seu beat precisa ter, mano. O primeiro impacto que eu falo assim, que é o principal, que é o que a pessoa começa a dançar. É justamente o impacto físico, mano. Quando a pessoa escuta o seu beat, ou em você mesmo, tá escutando o seu beat, e você começa a se mexer, tá ligado? Esse é o primeiro impacto, mano. O segundo impacto, eu vou dizer para vocês, que é o impacto emocional. E, velho, esse faz a pessoa ter uma emoção, uma reação emotiva, tá ligado? Quando você ouve o beat, fala, caralho, muito foda e tal. Isso é o impacto emocional, mano. E o impacto estético é o terceiro impacto que eu considero, que é o impacto que, de verdade, que a pessoa começa a apreciar a qualidade que você colocou na sua música, tá ligado? E, de verdade, o público não sabe o que é que diferencia, tipo, exatamente qual coisa que o cara fez que deixou aquela música ruim. Mas o público sabe o que é um som com qualidade, e o que é um som que não tem qualidade nenhuma.